Muito bem, nós estamos aqui para dar continuidade a esse comentário bíblico no livro de 1 Reis, capítulo de número 9 agora, onde o Senhor vai aparecer pela segunda vez a Salomão. O livro de 1 Reis, metade do livro, concentra nos 40 anos do reinado de Salomão, esse rei, rei sacerdote, conforme vimos no capítulo 8, através de sua oração. Salomão se assemelha com Jesus, rei e sacerdote. Davi foi o rei salmista, né, o rei da adoração, mas Salomão, o rei sacerdote. E aqui, capítulo 9, começa assim: Sucedeu, pois, que acabando Salomão de edificar a casa do Senhor e a casa do rei, e todo o desejo de Salomão que lhe veio à vontade fazer, tudo que Salomão quis fazer, ele o fez, não é? O Senhor tornou a aparecer a Salomão como lhe tinha aparecido em Gibeão. O Senhor apareceu em Gibeão a Salomão em sonhos, capítulo 3. É possível que Salomão teve outra vez outro sonho, ao qual o Senhor apareceu-lhe e falou novamente. Aqui não diz que foi em sonho, mas sugere isso, dizendo que o Senhor tinha aparecido como apareceu em Gibeão. E o Senhor lhe disse: Ouvi a tua oração e a tua súplica, que suplicando fizesse perante mim. Santifiquei a casa que edificasses, a fim de pôr ali o meu nome para sempre. E os meus olhos e o meu coração estarão ali todos os dias. Então, após essa oração, veio a resposta. Se Deus não tivesse respondido, seria apenas o desejo de Salomão. Mas Deus lhe responde. Deus diz que santificou a casa, que ali poria o seu nome para sempre, e os seus olhos e o coração estando ali todos os dias nessa casa que Salomão edificou. E se tu andares perante mim, como andou Davi, teu pai, com inteireza de coração e com sinceridade, para fazer segundo tudo que eu te mandei, guardar os meus estatutos, os meus juízos, então confirmarei o trono de teu reino sobre Israel para sempre. Como falei acerca de Davi, teu pai, dizendo: Não te faltará varão sobre o trono de Israel. Salomão falhou. Salomão não andou com a inteireza de coração. Nós vamos ver no capítulo 11 que ele acaba se afastando do caminho do Senhor. E por isso o trono de Israel não foi confirmado. Por amor a Davi, o trono de Judá se manteve. Mas Salomão poderia ter confirmado o trono de Israel se ele tivesse ouvido a voz do Senhor. Verso 6: Porém, se vós e vossos filhos, de qualquer maneira, vos apartardes de mim, não guardardes os meus mandamentos e os meus estatutos que vos tenho proposto, mas fordes e servides a outros deuses e vos curvardes perante eles. Então, note que uma das coisas que Deus abomina é a idolatria, o fato de o povo ir e se curvar perante outros deuses. Então, destruirei Israel da terra que lhes dei, a essa casa que santifiquei o meu nome. Lançarei longe da minha presença, Israel será puditado e motejo em todos os povos. Então aqui nós vemos o que Deus está dizendo e é o que vai acontecer com Israel. Não é? E dessa casa que é tão exaltada, e todo aquele que por ela passar pasmará e assoberá e dirá: Por que fez o Senhor assim a essa terra e a essa casa? Deus dizia que se eles não ouvissem, que Deus ia os entregar, e essa casa que Salomão edificou, que era tão exaltada, edificada, seria destruída. E dirão: Porque deixaram ao Senhor, seu Deus, que tirou da terra do Egito seus pais, e se apegaram a deuses alheios, e se encurvaram perante eles e os serviram. Por isso trouxe o Senhor sobre eles todo esse mal. Uma das coisas que Deus claramente abomina é a idolatria, o fato deles irem se curvarem perante outros deuses. E sucedeu ao fim de 20 anos que Salomão edificara as duas casas,
a casa do Senhor e a casa do rei. Então esses foram os primeiros 20 anos. Salomão tinha ido bem, Salomão edificou sua casa, edificou a casa do rei, edificou os muros, edificou também o templo, não é? Mas no final desses 20 anos, Salomão vai começar a mostrar o seu desvio. Para o que Hiram, rei de Tiro, trouxera a Salomão madeira de cedro e de faia e ouro, segundo todo o seu desejo. Então deu o rei Salomão a Hiram 20 cidades na terra da Galileia, 20 cidades em troca do ouro, em troca de tudo que Hiram fez, foi dado a ele 20 cidades na terra da Galileia. E saiu Hiram de Tiro a ver as cidades que Salomão lhe dera, porém não foram boas aos seus olhos. Parece que Salomão deu as cidades que não eram boas. Pelo que diz, que cidades são essas que me desse, irmão meu? E chamaram-nas terra de Cabu até hoje. Terra de Cabu, né? Até o dia de hoje. As cidades que Salomão deu a Hiram não lhe agradaram, não é? Mesmo que eram cidades da Galileia. E ele mesmo perguntou, mas que cidades são essas que tu me desse, meu irmão? E foi chamada terra de Cabu, que significa lamacenta. Cabu é lama, né? Terra de lamacenta. Nome que persiste até hoje, terra de lamacenta. E enviaram Hiram ao rei 120 talentos de ouro. Não é? Também Cabu pode significar inútil, ou terra lamacenta. E enviaram Hiram ao rei 120 talentos de ouro. Vamos ver o tributo que Salomão vai colocar. E essa é a causa do tributo que impôs o rei Salomão para edificar a casa do Senhor e a sua casa. E Miló e o muro de Jerusalém, como também a Azor e a Megido e a Gezer. Porque Faraó, rei do Egito, subiu e tomou a Gezer e a queimou e matou os cananeus que moravam na cidade e deu em dote a sua filha, a mulher de Salomão. Então o Faraó lutou contra Gezer, tomou, entregou a sua filha, a mulher de Salomão. Assim edificou Salomão a Gezer, e a Bet-Horon, e a Baixa, e a Balaate, e a Tadnor, no deserto daquela terra. E todas as cidades das munições que Salomão tinha, e a cidade dos carros, e a cidade dos cavaleiros, e o desejo de Salomão quis edificar em Jerusalém, no Líbano, em toda a terra do seu domínio. Salomão foi o grande rei também construtor, edificador, edificou a casa, os muros, a casa real, edificou cidades, não é? Então Salomão foi esse grande rei edificador. Quanto a todo o povo que restou dos amorreus, heteus, fariseus, heveus, jebuseus, e que não eram dos filhos de Israel, a seus filhos que restaram depois deles na terra, aos quais os filhos de Israel não puderam destruir, totalmente Salomão os reduziu a tributo servil até hoje. Então, Salomão fez com que os heteus, os heveus, os fariseus, os jebuseus, tudo servisse a ele. Foi reduzido a tributo, serviu, e quando o escritor escreveu, até o dia de hoje, não é até a época que ele tinha escrito. Porém, dos filhos de Israel, não fez Salomão escravo algum, porém eram homens de guerra, e seus criados, seus príncipes, seus capitões, seus chefes, seus carros, dos seus cavaleiros. Então os outros eram escravos, servos de Salomão, mas dos filhos de Israel não. Esses eram soldados que lutavam, homens de guerra, seus criados, seus príncipes, seus capitões. Esses eram chefes dos oficiais que estavam sobre a obra de Salomão. 550 que davam ordens ao povo, que trabalhava na obra. Subiu, porém, a filha de Faraó da cidade de Davi, a sua casa que Salomão lhe edificara. Então edificou a Milo. E oferecia Salomão 3 vezes cada ano holocausto, sacrifícios pacíficos sobre o altar que edificara ao Senhor, e queimava incenso sobre o que estava perante o Senhor,
e assim acabou a casa. Salomão fielmente oferecia 3 vezes ao ano, e até aqui ele está andando nos caminhos do Senhor. Também o rei Salomão fez naus em Ezion-Sheber, que está junto a Eilate, na praia do mar de Suf, na terra de Edom. Então ele também construiu navios, embarcações, né, naus, e mandou Irão com aquelas naus os seus servos marinheiros, que sabiam do mar com os servos de Salomão. E vieram a Ofir e tomaram de lá 420 talentos de ouro. A terra de Ofir era bem conhecida como terra de ouro. E tomaram lá 420 talentos de ouro e trouxeram ao rei Salomão. Salomão acumulou muito ouro durante o seu reinado, não é? Tanto é que ele usou o ouro na casa do Senhor, mas ele continuou acumulando mais e mais ouro, enriquecendo cada vez mais. Claro que a fama de Salomão vai se espalhar. Capítulo 10, agora, a rainha de Sabá vem visitar Salomão. E ouvindo a rainha de Sabá a fama de Salomão acerca do nome do Senhor, veio prová-lo por enigmas. A rainha de Sabá saiu lá da terra do Eu, fica abaixo do Egito, alguns atribuem a região de Sabá como a região da Etiópia. Então veio a rainha ouvir a fama de Salomão e veio a Jerusalém com muito grande exército. Ela trouxe todo, uma parte do seu exército, com camelos carregados de especiarias e muitíssimo ouro e pedras preciosas, e veio a Salomão e disse tudo quanto tinha no seu coração. Ela veio com seus enigmas para ver a sabedoria de Salomão, falou todos os enigmas que ela tinha, trouxe a Salomão muito ouro, trouxe pedras preciosas da África. Muita gente tem procura até hoje os tesouros de Salomão, que foi muito ouro, muita pedra acumulada, né? Acredita que os tesouros de Salomão ficaram escondidos, mas ela veio e contou tudo o que tinha no seu coração. E Salomão lhe declarou todas as suas palavras. E nenhuma coisa se escondeu ao rei que não lhe declarasse. Né? Salomão, todos os enigmas, respondeu todas as perguntas que a rainha tinha, nós não sabemos quantas foram, não é pena que o texto bíblico não nos relata, mas fala de forma geral, não é? Todos os enigmas, Salomão lhe declarou tudo, não houve nada que ele não declarasse. Vendo, pois, a rainha de Sabá toda a sabedoria de Salomão, e a casa que edificara, e a comida da sua mesa, e o assentar dos seus servos, e o estar dos seus criados, e as vestes deles, e os seus copeiros, e a subida pela qual subia a casa do Senhor, não houve mais espírito nela. Ela quase desmaia de ver tanta glória, tanta grandeza, tanta organização, tanta disciplina, tanto no servir da mesa, dos servos, que não houve mais espírito nela. E disse ao rei: foi verdade a palavra que ouvi na minha terra, das tuas coisas e da tua sabedoria. A fama de Salomão se espalhava, né, no Egito, na região de Sabá, do outro lado do Oriente, tanto era a fama dele. E foi a verdade que ouvi a sua sabedoria. E eu não cria naquelas palavras até que vim e os meus olhos o viram. Interessante, não é? Eu não cria naquelas palavras até que vinham, os meus olhos ouviram. Aqui a rainha de Sabá se assemelha um pouco com Tomé, não é, que precisava ver para crer. Então ela se assemelha, ela diz que ouviu, mas não creu, até que os olhos ouviram. E eis que não me disseram metade sobre projeto, sabedoria, se bem, se fama que ouvi. Ela tinha ouvido e ela achou que ela não acreditava, ela veio, não acreditou nem na metade, quando viu, ela disse que Salomão sobrepujou em muito a bênção e fama que ela ouviu. E ela ainda vai elogiar os homens que escutam: bem-aventurados os teus homens, bem-aventurados esses teus servos que estão sempre diante de ti e que ouvem a tua sabedoria.
ela elogia, ela chama de bem-aventurados os homens e os servos de Salomão que estavam diante dele e podiam ouvir a sabedoria dele. Note que Jesus é maior do que Salomão. Bendito seja o Senhor teu Deus, que teve agrado em ti. Ela vai glorificar a Deus, bendizer o Deus, teve agrado em ti para te pôr no trono de Israel, porque o Senhor ama Israel para sempre. Por isso te estabeleceu rei, para fazer juízo e justiça. Até que Salomão está indo muito bem. E deu ao rei 120 talentos de ouro. Rainha de Sabá também era muito rica, deu 120 talentos de ouro, muitas especiarias e pedras preciosas, e nunca veio especiaria em tanta abundância como a que a rainha de Sabá deu ao rei Salomão. Então a rainha ainda enriqueceu ele muito mais, deixou Salomão muito mais rico, não é? Ela vinha lá da região de Sabá. Alguns acreditam que o livro de Cantares de Salomão, que houve uma paixão de Salomão pela rainha de Sabá, e ele disse que a sua amada é de pele morena, e alguns atribuem a ela. Porém, outros, ao estudar o livro de Cantares, notam que a Sulamita, que a qual Salomão se apaixona, era uma mulher do campo, não é? Não podia ser a rainha de Sabá. Então, há muita discussão se Rainha de Sabá se tornou a mulher amada de Salomão em Cantares ou a amada de Salomão de Cantares é outra mulher. A maioria crê que é outra, que é uma camponesa, e por isso não se aplica a Rainha de Sabá, que era muito rica e deu ao rei Salomão tanta riqueza. Também as Naus dirão que de Ofir levavam ouro, trazia de Ofir muitíssima madeira de almugue e pedras preciosas. Mais riquezas era trazida a Salomão. E dessa madeira de almugue fez o rei balaústres para a casa do Senhor e para a casa do rei, como também harpas, instrumentos, né? E alaúdes para os cantores. Nunca veio tal madeira de sândalo, nem se viu até o dia de hoje. Era uma madeira especial que foi usada para criar instrumentos. E o rei Salomão deu à rainha de Sabá tudo o que lhe pediu o seu desejo, além do que lhe deu. Segundo a generosidade do rei Salomão, então voltou e partiu para sua terra, ela e os seus servos. Aqui, ao indicar que a rainha partiu, indica que talvez a rainha não se tornou de fato uma das esposas de Salomão, ela apenas veio para ver a sabedoria, veio para lhe trazer mais riquezas, e Salomão também lhe deu, e deu servos e tudo, e ela partiu para sua terra com os seus servos. As riquezas de Salomão cada vez aumentam mais. Olha, e era o peso de ouro que se trazia a Salomão cada ano, 666 talentos de ouro. Alguns dizem que o 666 é o número da besta. Todo ano se trazia a Salomão 666 talentos de ouro. Pode ser coincidência ou pode ser que tenha a ver alguma ligação, né? O 666 era a quantidade de ouro, de talentos de ouro que era trazido a Salomão todos os anos. Além dos negociantes e do contrato dos especeiros, de todos os reis da Arábia e dos governadores da mesma terra. Dessa forma, Salomão enriqueceu muito, 666 talentos de ouro. Também o rei Salomão fez 200 paveses de ouro batido, 600 siclos de ouro mandou pesar para cada pavés. Era muito ouro que Salomão tinha. Fez também 300 escudos de ouro batido. Alguns escudos serão usados também, parece pelo rei Josafá, que vai usar os escudos contra o sol para cegar os seus inimigos, não é? 300 escudos de ouro batido, 3 arratéis de ouro mandou pesar para cada escudo, e o rei os pôs na casa do bosque do Líbano.
Então eram escudos de ouro para o seu exército, não é? O rei. Quando eu tive em Israel, eu ouvi dizer, né, o arqueólogo que nos mostrava as coisas, a grandeza de Salomão, diz que as ferraduras do cavalo de Salomão também eram de ouro. Não é de se admirar, né? O rei fez tanto ouro, tanto uso, escudos de ouro, pôs na casa do bosque no Líbano. Fez mais o rei um grande trono de marfim, um grande trono de marfim, e o cobriu de ouro puríssimo. Que coisa tremenda esse trono do rei! Tinha esse trono 6 degraus, e era a cabeça do trono por detrás redonda, e de ambas as bandas tinha encosto. Então tinha encosto e assento, e 2 leões estavam junto dos encostos. Então Salomão fez um trono maravilhoso de marfim, não é? Marfim normalmente é branco, e esse trono que Salomão fez lembra o juízo do grande trono branco. Só que ele não deixou ele de marfim, ele cobriu todo de ouro. Então, antes era branco, agora era coberto de ouro e tinha encostos, e Salomão encostava, e conforme ele punha as mãos assim sobre os seus encostos, até o assento, 2 leões estavam juntos ao encosto, né? 2 leões era formado. Também 12 leões estavam ali sobre os 6 degraus de ambas as bandas. Nunca se tinha visto obra semelhante em nenhum dos reinos, né? Então, o leão acabou sendo o símbolo de Judá, né? Até hoje, você vai ao símbolo de Judá, um leão. Quando eu tive em Israel, me deram uma lapela com um leãozinho, né, dourado. Então, o trono de Salomão tinha 2 leões no encosto, e como tinha 6 degraus, havia 12 leões ali no trono. Estava sob 6 degraus. Nunca se tinha feito obra semelhante em nenhum dos reis. Que trono maravilhoso! Imagine que os inimigos, quando invadiram, acabaram levando toda essa glória de Salomão, os escudos. Jarobão vai perder os escudos de ouro e colocar outros escudos. Também todos os vasos de beber do rei Salomão eram de ouro. As taças de Salomão eram de ouro, seus talheres eram de ouro, e todos os objetos da casa do bosque do Líbano eram de ouro puro. Não havia neles prata, porque nos dias de Salomão não tinha estimação alguma. Era tanto ouro que a prata perdeu o valor nos dias de Salomão. Não tinha estimação nenhuma. Os talheres de prata, os copos, Salomão bebia de tudo de ouro. Não havia nem nada de prata ali, não é? Tudo era de ouro puro, porque a prata aqui tinha pouca estimação, pouco valor nos dias de Salomão, porque o rei tinha no mar as naus de Tarsis, ou seja, os navios, com as naus de Irão. Uma vez em 3 anos voltava as naus de Tarsis, trazia ouro e prata e marfim e bujos e pavões. Era tanta coisa que era trazida. Era uma verdadeira exploração, e era trazido tudo para o rei: prata, ouro, marfim, bujos, pavões. Assim o rei Salomão excedeu a todos os reis da terra, tanto em riquezas como em sabedoria. Não só a sabedoria de Salomão era enorme, como suas riquezas. E toda a terra buscava a face de Salomão para ouvir a sabedoria que Deus tinha posto no seu coração. Que maravilha! Que coisa tremenda! Só Deus mesmo é que pode fazer isso, colocar tanta sabedoria e tanta fama. Todos queriam ouvir a Salomão, e traziam cada um por seu presente vasos de prato e vasos de ouro, e vestes, e armaduras, e especiarias, e cavalos, e mula, cada coisa de ano em ano. Quantos presentes eram trazidos ao rei, daqueles que queriam ouvir a sua sabedoria. Vinham e traziam presentes. Também ajuntou Salomão carros e cavaleiros, de sorte que tinha 1.400 carros. Era muito carros para se montar. 12 mil cavaleiros. E os levou à cidade dos carros,
e outros ficaram junto ao rei em Jerusalém. Era uma coisa grandiosa, gloriosa. Israel nunca provou de tanta glória como na época de Salomão. E fez o rei que em Jerusalém houvesse prata como pedras e cedro em abundância, como figueiras bravas que estão na planície. Havia tanta prata e tanta cedros, que era madeira boa, em abundância, como figueiras bravas que estão nas planícies. E tiravam cavalos do Egito para Salomão. Os melhores cavalos eram trazidos para Salomão. E as manadas os recebiam os mercadores do rei, cada manada por um certo preço. Então o rei aumentou muito, muito em riqueza, muito em cavalos, não é? Que alguns podem dizer que ele até chegou a confiar em cavalos, né? Isso era uma expressão que eles diziam, uns confiam em cavalos, outros em carro. Nós, porém, faremos menção do nome do Senhor, não é? Mas o que Salomão está fazendo, ele está violando a lei do Senhor. Deuteronômio, capítulo 17, verso 16, diz assim, porém não multiplicará para si cavalos, isso era quando o rei tivesse, nem fará voltar o povo ao Egito para multiplicar cavalos, pois o Senhor vos tem dito, nunca mais voltareis por esse caminho, né? Aqui do verso capítulo 17, Deuteronômio, verso 14 ao verso 16, existe a ordem até o verso 17, o que o rei não deveria fazer. Salomão violou isso. Quando entrares na terra, veja bem, que dá o Senhor teu Deus a possuíres e nela habitares, e disseres, porei sobre mim um rei, assim como tem todas as nações que estão ao redor de mim, porá certamente sobre ti um rei, aquele que escolheu o Senhor teu Deus dentre teus irmãos. Porás rei sobre ti, não poderá pôr homens estranhos sobre ti, que não seja teu irmão. Porém, não multiplicará para si cavalos, Salomão fez isso, nem fará voltar o povo ao Egito, Salomão casou com a filha de Faraó, para multiplicar cavalos, pois o Senhor vos tem dito, nunca mais voltareis por esse caminho. Tampouco para si multiplicará mulheres, Salomão multiplicou em muito, para que o seu coração não se desvie, nem prata, nem ouro multiplicará muito para si. Salomão fez tudo isso, tudo o que não poderia fazer de acordo com Deuteronômio 17, 16, 17. E aqui é mencionado, né, como Salomão está fazendo o que Deus havia dito para não fazer. E tiravam cavalos do Egito para Salomão, capítulo 10, verso 28, e manadas, e os recebia o mercador. E subia e saía o carro do Egito por 600 ciclos de prata, e o cavalo por 150, assim por meio deles os tirava para todos os reis do Eteu e para os reis da Síria. Salomão tirava cavalos e comerciava esses cavalos para os reis dos Eteus, para os reis da Síria. E o capítulo 11 também vai dizer que Salomão violou Deuteronômio 17, 17. Não é? O capítulo 11, verso 1 diz, e o rei amou muitas mulheres estranhas. E aqui começa a queda de Salomão. Não é? Esse final do capítulo 10, ao mencionar os cavalos, as riquezas, Salomão está mostrando quanto Salomão havia se desviado da ordenança do Senhor. E o capítulo 11 vai começar dizendo das mulheres. Com isso nós concluímos o capítulo 10, nós vamos voltar para comentar o capítulo 11 e 12, né, o final aqui do reinado de Salomão. Metade do livro de Reis se dedica a Salomão, a essa glória. Salomão teve a sua época de ouro, áurea, sua oração, uma coisa tremenda, mas Salomão começa a multiplicar riquezas, ouro, que Deus tinha dito, cavalos e mulheres. São coisas que vão desviar o coração de Salomão de Deus. E nós vamos continuar vendo isso no capítulo 11 e 12. Que Deus te abençoe, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo
seja contigo. O amor de Deus, nosso Pai, e a comunhão do Espírito Santo. Quem esteve convosco mais uma vez, Pastor Eugênio Piacentini. Ajude a divulgar o nosso canal. Coloque lá um sinal de joinha, subscreva, envie esses vídeos para amigos e familiares. E que Deus vos abençoe grandemente em Cristo Jesus. Amém e amém.